fera! Eu sou o professor Henrique Virgínio, mas você pode me chamar de Pimpão. E hoje o papo é história. Tranquilo? Então, vamos embora. Hoje a gente vai tratar sobre um assunto um tanto delicado para algumas pessoas, que é a origem dos seres humanos. Não estamos aqui para uma discussão sobre o que é válido e o que não é, mas sim para analisar os possíveis processos de surgimento do gênero homem na Terra. Tranquilão? Pega papel e caneta, se já não tiver aí. Ou então, ajusta teu celular, ajusta tua TV. É hora de falarmos de história. Tranquilo? Vambora. Então, ó, você já deve ter tido a curiosidade de saber como surgiu a espécie humana no nosso planeta, tá? Acredito que isso aí seja algo inerente à maioria dos seres humanos. Essa curiosidade não é só sua. Muitos pesquisadores e cientistas têm estudado para descobrir como se deu a origem do homem aqui na Terra, tá? Quando eu falo homem, eu falo no sentido do gênero homo, sentido de humanidade. Tranquilo? Então, vamos tentar sanar um pouco dessas dúvidas. Lembrando, nós estamos fazendo uma análise histórica, tá certo? Uma análise mais técnico-científica possível. Tranquilão? Então, ó, quanto mais a ciência se desenvolve, mais avançados são os recursos científicos que esses pesquisadores podem utilizar. Eles são capazes hoje de encontrar novas possibilidades para explicar a origem humana. E assim, como um quebra-cabeça, pecinha por pecinha, cada nova descoberta vai completando o nosso conhecimento sobre o tema. Isso é um tema altamente debatido, altamente discutido e que está longe da gente chegar a uma conclusão. Essa é uma das belezas da ciência. Tá bem? Então, vamos seguir um pouquinho mais. Entre as diversas explicações possíveis para o aparecimento do ser humano na Terra, duas se destacam pelo amplo debate que provocam. A primeira é o criacionismo, defendido principalmente por judeus e cristãos, e a teoria da evolução, ou evolucionismo, que entrou em baila a partir do século XIX com o naturalista inglês Charles Darwin. Vamos analisar aos pouquinhos, tá certo? Então, hoje, a gente vai buscar mostrar, principalmente, a visão de surgimento do homem, do criacionismo e também do evolucionismo. Por que essas duas, Pimpão? Já que você falou que existem outras teorias. Você deve estar pensando nisso. Então, se liga. Aqui no Ocidente, aqui desse lado do mundo, essas são as duas teorias mais debatidas e mais aceitas. Tranquilão? Então, ó, se prepara para a gente fazer essa análise. Hoje, ainda hoje, na verdade, principalmente aqui no Brasil, muitas pessoas acreditam na ideia criacionista. Tá? E o que é que essa teoria prega? Essa teoria prega a origem do homem como um ser divino, criação de um ser superior. Muitos chamam esse ser superior de Deus. Então, o homem seria uma criação divina. Então, desde as primeiras manifestações, muito antes do surgimento do cristianismo ou do próprio judaísmo, muitas manifestações míticas religiosas buscam dar resposta para essa questão do surgimento do homem. Então, dentro do criacionismo, mesmo antes das religiões judaico-cristãs, já havia essa discussão do surgimento de uma origem divina para os seres humanos. Então, nesse âmbito, a teoria criacionista é a que tem maior aceitação. Só que a gente precisa ir um pouquinho lá para trás. Então, vamos lembrar dos gregos, tá? Na antiguidade clássica, antes do surgimento da própria filosofia, o homem buscava explicar o mundo e os seus acontecimentos, assim como o próprio surgimento dele, através de histórias fantásticas. Essas histórias recebem o nome genérico de mitos. Então, ao contrário do que muitos pensam, as diferentes religiões do mundo
elaboram uma visão própria da teoria criacionista. E os gregos foram um dos primeiros povos a criar isso dentro do nosso, da nossa realidade ocidental. Então, a mitologia grega, um salve para os professores de filosofia, a mitologia grega, ela atribui a origem do homem ao feito de dois titãs, dois deuses antigos, os irmãos Epimeteu e Prometeu. Acredito que você já tenha ouvido falar, principalmente, do titã Prometeu. Se você é uma pessoa antenada em games, principalmente jogos mais modernos, você tem a história de Prometeu relativamente tratada nos jogos da série God of War. Tá? Então, segundo essa crença, segundo a mitologia grega, Epimeteu teria criado os homens sem vida, imperfeitos e feitos a partir de um molde de barro. Por compaixão, seu irmão Prometeu resolveu roubar lá do Olimpo o fogo para dar vida à raça humana. Então, dentro dessa questão mitológica, nós já temos a questão do homem feito a partir de um molde de barro e da bondade dos deuses para com os seres humanos. Corta, por favor, para o próximo slide. Você pode observar nesse slide uma pintura do classicismo alemão que demonstra a figura de Prometeu com fogo divino, e abaixo da figura de Prometeu você tem o molde feito por Epimeteu, o molde humano de barro. Você pode ver que ele aparece com uma tonalidade mais cinzenta, mais apagada, enquanto o titã de posse do fogo do Olimpo traz essa luz, essa chama de vida para o ser humano. Tá? Então, nós temos essa visão mitológica sendo uma das primeiras a tentar explicar, através do criacionismo, o surgimento da figura humana. Tranquilo, fera? Primeira parte, ok? Volta aqui para mim, por favor. Então, ó, se a gente for para o lado oriental, a gente vai ter a mitologia chinesa. Tá? Dentro da mitologia chinesa, se atribui a criação da raça humana à solidão de uma deusa, a deusa Nuvá. Nuvá se sentia tão sozinha que, ao perceber sua sombra, seu reflexo refletido também nos lagos e nos rios, ela resolveu criar os seres à sua imagem e semelhança, para que assim não se sentisse mais sozinha. Então a gente já fez aí uma viagem pela Grécia e uma viagem pelo Oriente, pela China. Tá? Então, na Grécia, os titãs Epimeteu e Prometeu, no Oriente, mais precisamente na China, a deusa Nuvá. E essa ideia de o homem ser um ser solitário também nunca foi algo positivo. Dentro da própria mitologia judaico-cristã, Adão, como primeiro homem, também se sentiu sozinho. Daqui a pouco a gente trata disso. Tranquilo? Beleza? Vamos seguir aqui, ó, tá? Agora vamos nos centrar na questão do cristianismo. Tá? O cristianismo adota a Bíblia como fonte explicativa sobre a criação do homem. Mais precisamente, o Pentateuco. Mais precisamente ainda, o livro do Gênesis. Dentro do conceito judaico-cristão, o Gênesis foi escrito por Moisés. Então, não se sabe historicamente se realmente o Pentateuco, principalmente, foi escrito por Moisés, mas a ele é atribuída a autoria. Tranquilão? Então, segundo a narrativa bíblica, o homem foi concebido depois que Deus criou o céu e a terra e tudo que nele há. Também foi feito a partir do barro. O homem também teria sido feito a partir de um molde de barro. O homem teria ganho vida quando Deus soprou o fôlego da vida em suas narinas. Isso a gente está tratando agora da questão cristã, ou seja, da visão do cristianismo. Tranquilão? Então, ó, fica esperto.
Mostra agora o próximo slide, por favor. A gente tem aí um detalhe do teto da Capela Sistina, lá no Vaticano, onde é possível ver a criação do homem na perspectiva do pintor renascentista Miguel Ângelo. Na verdade, Miguel Ângelo se destaca mais por ser escultor, mas isso é uma outra história. Presta bem atenção nas duas figuras. De um lado, nós temos Adão, o homem, o primeiro homem. Do outro, nós temos a figura, uma das pouquíssimas figuras representativas da imagem do que seria Deus. Então, Deus toca suavemente a mão de Adão, um dos dedos de Adão. E a partir dali, o primeiro homem ganhou vida. Então, a gente pode observar que essa questão do cristianismo é muito forte, principalmente a partir do surgimento dessa visão cristã que se divulgou principalmente após as questões tratadas durante o Império Romano. Tranquilão, eu estou tentando ser o mais sucinto possível, porque esse assunto ele é um pouco extenso, mas você, fera, com certeza ou já viu esse assunto, ou se não viu, está vendo agora. E com certeza, mais ainda, você deve ter um ótimo professor na escola onde você estuda. Um forte abraço a todos os professores de História, de Filosofia, da rede estadual e da rede privada de ensino. Na verdade, para todos os professores. Afinal de contas, a multa é toda nossa. Tranquilo? Seguindo aqui, ó, vamos prestar atenção. Ainda no slide, por favor. Eu trouxe um recorte do livro do Gênesis, tá? Que trata justamente sobre a criação do homem. A questão do homem ser a imagem e semelhança de Deus, da figura divina de Deus. Então, na narrativa do Gênesis, diz o seguinte: no princípio, Deus criou o céu e a terra. Deus disse: haja luz, e houve luz. Deus viu que a luz era boa, e Deus separou a luz e as trevas. Deus chamou a luz dia e as trevas noite. Deus disse que a terra produza seres vivos segundo sua espécie, animais domésticos, répteis e feras, segundo sua espécie, e assim se fez. Deus disse: façamos o homem a nossa imagem, como nossa semelhança, e que ele domine sobre os peixes do mar, as aves do céu, os animais domésticos e todas as feras e todos os répteis que rastejam sobre a terra. Narrativa do livro do Gênesis, lá no capítulo 1. Claro que eu fiz uma pequena adaptação, mas tudo bem. Ainda no slide, nós temos mais uma representação da época renascentista de duas figuras presentes na mitologia de criação do homem, na mitologia judaico-cristã. A figura de Adão e Eva. Você pode ver que as figuras trazem uma imagem bem diferente de certas representações que nós temos. Então, você tem aí a visão de Lucas Cranach, um pintor renascentista do Cinquecento, na qual ele traz o primeiro homem e a primeira mulher, segundo principalmente o cristianismo. Algumas crenças mais antigas dizem que antes de Eva havia outra mulher, mas isso não nos cabe discutir nesse momento. Tranquilão? Volta para mim, por favor. Ok? Então, outras religiões contemporâneas e antigas formulam outras explicações, sendo que algumas chegam a ter pontos de explicação bastante semelhantes. Nós chamamos isso de paralelismo histórico ou mitos paralelos. Tranquilão? Então, vai haver semelhanças. Se você pegar escritos antigos do Egito, você pegar escritos antigos da Mesopotâmia, vai haver narrativas bem parecidas com as narrativas bíblicas. Tranquilão? Então, nós chamamos isso de paralelismo histórico ou mitos paralelos. Tranquilão? Então, ó, presta bem atenção. Na perspectiva da ciência, agora a gente vai passar para o campo da ciência. Cristianismo entendido? Tranquilo?
Então, a gente vai agora para a perspectiva da ciência, tá certo? Então, ó, na ciência, a atual teoria que prevalece é a teoria evolucionista. Tá bem? Então, ó, o que diz a teoria evolucionista? Vamos resumir. Vamos deixar mais claro. Vamos deixar mais simples para você. Para todos nós, na verdade. Então, ó, a teoria evolucionista, ela diz o seguinte. Ela afirma que as espécies atuais descendem de outras espécies que sofreram modificações através do tempo, tá certo? Ou seja, sofreram alterações que os tornaram capazes de chegar até os dias de hoje. Tranquilão? Esta foi a grande conclusão científica do naturalista inglês Charles Robert Darwin. Esse naturalista publicou uma obra revolucionária em 1859. Essa obra foi intitulada de A Origem das Espécies por Meio da Seleção Natural. Memorize essa passagem. Seleção natural. É a base para se entender o processo científico da evolução darwiniana. Existem questões filogenéticas que não cabe a mim, como historiador, tratá-las. Isso eu deixo para os professores, principalmente de biologia, ou para os futuros filobiólogos. Tranquilo, gente? Beleza? Então, ó, seguindo aí. Corta para o slide, por favor. Essa é uma das representações do Charles Robert Darwin, mais famosas e que aparece em muitos livros didáticos. Tem muitos livros didáticos. Então, você já tem a figura de Charles Darwin um pouco com a sua idade já bem avançada, na verdade. Tá? Então, a gente tem aí uma representação muito presente nos livros didáticos. Tranquilo? Então, corta para mim novamente, por favor. Voltou? Ok. Então, pessoal, no livro A Origem das Espécies, Darwin defende duas teorias principais. Anota isso, por favor. Tá? A da evolução biológica, que vai justamente dizer que todas as espécies de plantas, animais, incluindo aí os seres humanos que vivem hoje, descendem de forma mais... Não? Opa. Consegue me ver? Oi, voltamos? Tivemos um pequeno probleminha técnico, tá, gente? Mas vê aí, tá tudo ok? Se tiver tudo ok, depois manda mensagem. Tá tudo ok? Tranquilão? Então, ó, como eu estava dizendo antes, no livro A Origem das Espécies, Darwin defende duas teorias principais. A da evolução biológica, que diz que todas as espécies de plantas e animais, incluindo os seres humanos que vivem hoje, descendem de formas mais primitivas e a de que essa evolução ocorreu por meio da seleção natural.
Então, as palavras-chave para se entender a teoria evolucionista de Charles Darwin é evolução e seleção natural. Evolução biológica e seleção natural. Anotou? Tá esperto? Tranquilo? Tá me ouvindo bem? Tá me vendo bem? Beleza, não posso exigir muito. Mas se estiver me vendo bem, tá tudo certo. Tranquilão? Vamos seguir. Então, observando plantas e animais durante sua viagem de 5 anos ao redor do mundo, essa viagem foi de 1831 a 1836, e ele veio aqui para o Recife. Mas a passagem de Darwin pela cidade do Recife não causou boa impressão nele, não. Tá? Não causou. Isso a gente trata depois. Ou então, pergunta ao teu professor de história. Ele, com certeza, deve saber tanto ou até mais do que eu sobre essa história. Tá bem? Então, ó, nessa viagem de 5 anos, a bordo do HMS Beagle, Darwin fez várias paradas para estudar espécies marinhas, animais, espécies vegetais, e se encantou com um lugar em especial, o arquipélago de Galápagos, lá no atual Equador. Darwin chegou à conclusão de que a evolução seria a melhor forma de explicar a diversidade dos seres vivos, tendo como base a chamada seleção natural. Não esquece, evolução e seleção natural, tá bem? Então, observando as espécies marinhas, observando as plantas, observando principalmente os tentilhões, espécies de aves que habitam o arquipélago de Galápagos, Darwin pôde formular as bases da sua teoria. Então, seleção natural, preste atenção nisso, tá? É um dos mecanismos fundamentais para a evolução, tá certo? É um dos mecanismos fundamentais da evolução. Ela afirma que as características vantajosas de uma população para um determinado ambiente são selecionadas. Ou seja, a espécie que tiver uma das melhores capacidades de adaptação àquele meio, ela tende a continuar, ela tende a gerar descendentes. Tá bem? Então, por que ocorre essa seleção? A gente precisa entender isso, tá? Ocorre por uma necessidade de sobrevivência, tá? É uma necessidade primária de sobrevivência. E, é claro, a adaptação da espécie àquele ambiente. É através dela que as espécies mais adaptadas persistem. E vale lembrar também que esse processo de adaptação que vai levar à evolução é lento e gradual, porém atua de modo permanente nas populações. Tranquilão? Então, se liga, uma necessidade de sobrevivência e adaptação ao meio, a mais adaptada àquele ambiente, tende a permanecer e a gerar descendentes, é um processo lento e gradual. Algumas pessoas costumam dizer que o mais forte sobrevive. Não. Se fossem assim, os dinossauros estariam aqui até hoje. Tá bem? Darwin nunca disse nem que é o mais forte, nem que os homens são descendentes diretos dos macacos. Ele nunca disse isso. Tá bem? O homem ele tem um processo evolutivo que a gente vai tratar daqui a pouco. E não é o mais forte, e sim o mais adaptado ao ambiente que tende a sobreviver e a gerar descendentes. Tranquilão? Beleza? Vamos lá. Seguindo. Esses princípios básicos do que estou tratando com vocês, você pode encontrar, volto a repetir, no livro A Origem das Espécies. Tranquilão? Então, ó, fica esperto. Existem muitas controvérsias sobre esse assunto, mas não cabe a gente tratar nessa aula, nesse momento, tá? Para saber mais, consulta teu livro de idade, consulta teu professor, ou então procura meios na internet confiáveis, tá? A maior arma contra a ignorância é o conhecimento. Nunca esqueça disso, espera. Vamos seguir? Então,
Uma das perguntas que muita gente faz de forma até errônea, mas a gente não pode julgar as pessoas por conta desse tipo de coisa, é: o homem descende do macaco? Rapaz, não. Para a ciência, o ser humano e outros primatas, conhecidos como pongídeos, os quais se encontram chimpanzés, gorilas e orangotangos, têm um ancestral comum. Tem um ancestral comum, tá certo? Seria mais ou menos como você e seu primo. Tranquilão? Então, ó, Pimpão, eu não entendi o que danado são os pongídeos. Corta para o slide aí, por favor. Nesse slide, que você pode printar, ou então, mais tarde, quando essa aula for ao ar no YouTube, você pode pausar nele, você vai encontrar a seguinte definição para pongídeos: grupo de primatas historicamente utilizados para designar os animais mais aparentados com o ser humano. O exemplo que eu falei anteriormente são os orangotangos, os gorilas e os chimpanzés. O estudo do DNA, o estudo genético do ser humano, comprova que esses animais, esses pongídeos, têm até 94% dos genes bem parecidos ou idênticos aos nossos. Mas entenda, orangotango, gorila, chimpanzé é orangotango, gorila, chimpanzé. Ser humano é ser humano. Tranquilo? Vamos seguir? Então, ó, volta para mim. Aliás, não, permanece no slide. Permanece no slide. Toda vez que alguém dizia que a teoria de Darwin afirma, diz, que o ser humano descende do macaco, isso é para menosprezar a teoria darwiniana. Você pode ver por duas caricaturas que circularam nos jornais ingleses da época de publicação do livro A Origem das Espécies, século XIX, 1859, para ser mais exato. Então você vê aí o famoso, as famosas caricaturas que mostram Darwin, é uma mistura de Darwin, ser humano, com os primatas pongídeos. Tá aí? Ok? Tá observando bem, fera? Essas imagens são fáceis de você encontrar na internet, tá bem? Existem vários sites de confiança. Procura sites de confiança que buscam te esclarecer melhor essas questões. Volta para mim, por favor. Então, ó, embora semelhantes em muitos aspectos, tenho que salientar que os pongídeos não apresentam habilidades humanas, como, por exemplo, as habilidades de escrever, trabalhar de forma complexa, tocar instrumentos, entre outros. Tá bem? Isso é coisa de ficção científica. Tá? Presta bem atenção no que vem agora. Essa diferença se dá fundamentalmente por conta do cérebro humano. Nosso cérebro, com o passar do tempo e com as linhas evolutivas do homem índio, ele se tornou bastante desenvolvido, principalmente na sua capacidade de raciocínio. Nós desenvolvemos algo que é único no homem, o pensamento abstrato. Além do pensamento abstrato, capacidade de raciocínio lógico, nós também desenvolvemos a linguagem, a fala complexa. Linguagem, raciocínio lógico, pensamento abstrato, características do mundo humano. Sem falar que nós somos capazes de produzir cultura, ou seja, de transmitir nossos conhecimentos, de transmitir para gerações futuras todo o conhecimento que foi acumulado. Então, de uma geração para outra, a cultura tende a preservar hábitos e costumes humanos. Tá? Lembre, capacidade de raciocínio, raciocínio lógico, pensamento abstrato, uso da linguagem e a capacidade de transmitir conhecimentos às gerações futuras. Esse é o ser humano. Tá bem? Tranquilo, gente. Estou tentando ser o mais claro possível. Claro que eu tenho que correr um pouco, afinal, nosso tempo é limitado. Então, vamos seguir mais um pouquinho. Homo sapiens sapiens. Tá? Considerando que a espécie humana evoluiu de outros seres, quais foram esses ancestrais dos seres humanos?
O gênero homem, o homo atual, é o homo sapiens sapiens. O homem que sabe que sabe. O homem dotado de conhecimento. O homem que é capaz de ter a capacidade de perceber que ele é capaz de perceber. Os principais hominídeos, se a gente for colocar numa linha evolutiva, seriam os seguintes, tá? Presta atenção, presta bem atenção. O Australopithecus, que existem subespécies, Robustus, Afarensis e assim vai. O Homo habilis, esse cara foi show, foi um dos primeiros a utilizar ferramentas de forma mais complexa, sem falar que é graças a essa capacidade de produzir que nós temos uma coisa muito importante no nosso corpo e que muitas vezes a gente não dá valor, que é o polegar opositor, que pode ser usado na forma de pinça, o que facilita o manuseio e a utilização dessas ferramentas. Depois do Homo habilis, veio o Homo erectus, o homem de postura ereta, o homo que anda basicamente muitas vezes de forma retilínea, o que deixou mais livre as suas mãos para execução de atividades e tarefas. Depois do Homo erectus, na linha evolutiva, nós temos o Homo sapiens neandertalensis, que a gente chama carinhosamente de Homo de Neandertal. Tranquilo? Depois do Homem de Neandertal, viemos nós, o Homo sapiens. Passa para o próximo slide aí, por favor. Joga o slide aí na tela. Observa essa imagem, tá? Ela não é muito legal, por um motivo. Ela mostra uma linha evolutiva linear. Na verdade, nós não chegamos a uma espécie substituir a outra. Pelo contrário, chegamos a conviver umas com as outras. Então, essa linha ela só existe para facilitar o estudo, para facilitar a compreensão do processo evolutivo. Então, lá na frente você tem o Australopithecus, seguido do Homo habilis, depois do Homo erectus, depois do Homem de Neandertal e, por último, o Homo sapiens. Fera, presta atenção no desenho do cérebro que está lá em cima. Você vê que, além das mudanças físicas, nós também ampliamos a nossa capacidade cerebral. Esse aumento de capacidade cerebral, ele veio a ajudar e muito nesse processo. Foi através desse desenvolvimento cerebral que nós passamos a fabricar ferramentas melhores, a viver melhor, a tratar em sociedade com os nossos iguais e a nos tornarmos humanos. Volta para mim, por favor. Esse processo de linha, esse processo evolutivo, que aí foi apresentado de forma linear para facilitar o estudo e a compreensão, a gente tende a chamá-la de processo de hominização. Prova do Enem já cai esse termo, na prova do SSA já cai esse termo, e eu acredito que na sua escola o professor também já adote esse termo mais moderno. É um processo não só de evolução humana, hoje a gente chama de processo de hominização. Tranquilo, fera? Beleza? Pode seguir? Então, considerando-se que a espécie humana evoluiu de outros seres, volto a repetir, nós temos a escala em ordem do Australopithecus, do Homo habilis, do Homo erectus, do Homo de Neandertal e também do Homo sapiens sapiens. Beleza? Não se preocupa não. Mais tarde, tu vai, pausa, copia seu caderninho maravilhoso, lindo, que eu sei que você tem. Pelo menos os meus alunos, um forte abraço a todos os alunos, todas as alunas do Enempaf. O tio Pimpão está com saudade de vocês, tá? Mas a gente vai se rever. A gente vai se ver muito em breve. Tranquilo? Vamos seguir aí, ó. Então, o que é esse processo de hominização? Vai para o slide aí, por favor. De forma geral, a gente pode dizer o seguinte: o processo de hominização constitui geralmente um longo e lento processo de transformações, tanto físicas como mentais, dos primeiros hominídeos, lá do Australopithecus, até o homem atual, o Homo sapiens sapiens, tá certo? Então lembre-se também, processo lento e longo.
Então, esse é o processo de hominização. Volta aqui pro tio. Voltou? Show! Essa equipe é show demais, tá? Então, outra pergunta que muita gente se faz é: por que se considera a África como o berço da humanidade? É fácil de responder isso. Durante o processo de Pangeia, de separação dos continentes, Pangeia, um abraço para o professor de geografia, tá certo? A África foi um dos continentes que menos sofreram alterações com o passar do tempo. Então, por preservar características climáticas, por preservar sua formação geomorfológica durante muito tempo, e também porque, historicamente, os mais antigos fósseis de descendentes humanos foram encontrados nessa região, principalmente no sul da África. Tá? A África é onde foram encontrados os mais antigos restos ósseis dos antigos hominídeos. Destaque para os australopitecos. Destaque para o achado de 1974, a Lucy, tá certo? Lucy recebeu esse nome graças a, diz a lenda, que graças ao fato dos arqueólogos, enquanto escavavam, ouviam a música dos Beatles, Lucy in the Sky with Diamond. Pessoal de inglês, desculpe minha pronúncia, eu sei que ela é um pouco nórdica, é bem diferente, tá certo? Então, este homem, esse Australopithecus, ele viveu no que hoje seria a Tanzânia, entre a Tanzânia e o Quênia, há aproximadamente 6 milhões de anos, tá certo? E por que nessas regiões? Melhores condições climáticas. Tranquilão, gente? Então, ó, fica esperto. Mostra aí um mapinha no próximo slide, por favor. Espero que fique bem visível aí para vocês, tá? Você vê que essa parte em vermelho, na África, que está no centro, a África, o continente africano, nós temos uma grande incidência de achados arqueológicos referentes principalmente aos australopitecos e aos homo habilis. Tranquilão? As setinhas indicam os processos de migração que você poderá aprofundar mais adiante com seu professor ou no seu livro didático. Tranquilo? Volta aqui para mim, por favor. Então, só para a gente encerrar e responder duas questõezinhas, vamos observar um trechinho que eu tirei de um livro do professor Pedro Paulo Funari. Eu costumo trazer muitas referências para a sala de aula, livros, filmes, revistas. E digo uma coisa para você, estudante: sempre busque mais e mais informações. Lembrando que sempre em meios confiáveis. Tranquilo? Tá no slide? Tá? Então, ó, olha o que o professor Pedro Paulo Funari traz no seu livro sobre a espécie humana na África. Todos os homens modernos que vivem hoje no mundo fazem parte de uma única espécie, a do Homo sapiens sapiens. Quando teria surgido essa nossa espécie e onde? Há duas maneiras de buscar informações e de tentar responder a estas perguntas: por meio da genética e da paleontologia. Juntando-se ambas as vias de pesquisa, os estudiosos têm proposto uma origem africana recente para o Homo sapiens sapiens. Essa ideia opõe-se àquela visão que sustenta que os seres humanos modernos, ou seja, nós, teriam evoluído de forma independente. Isso é chamada de teoria do autoquitonismo. Coitada da menina de Libra, já está se quebrando com essas teorias. Tá? Mas vamos seguir aqui. Ó. Teria surgido de forma independente na Eurásia, continente europeu e asiático, e na África. Hoje, a visão predominante defende uma origem única, e essa origem estaria na África. Tranquilo? Volta aqui pro tio. Alguma dúvida, gente? Não? Eu sei que é um pouco corrido, mas por enquanto é assim que vai ser. Mas não se preocupe, isso tudo vai passar. Tranquilão? Mostra o próximo slide, por favor. Eu costumo chamar os exercícios que pratico com os meus alunos de malhando o cérebro. Porque nada melhor do que malhar e exercitar o cérebro. Então, eu trouxe uma questãozinha tirada da Universidade Federal do Mato Grosso do Sul, onde a gente tem assim, ó, presta bem atenção, tá? Tira print. Ou então, aguarda um pouquinho, mais tarde vai estar no YouTube, você pode acompanhar com calma. A passagem da locomoção quadrúpede para a bípede exigiu mudanças substanciais na estrutura anatômica do corpo.
Os humanos têm membros posteriores mais curtos, uma pelvis, uma cinturinha mais achatada, dedos das mãos e dos pés retos e uma região lombar reduzida quando a comparamos com a dos gorilas e chimpanzés, ou seja, dos pongídeos. Tranquilo? Permanece no slide ainda, tá? Permanece no slide. Então, ó, vamos seguir. A pergunta é: estudos da pré-história humana permitem concluir que o hominídeo mais primitivo é? Vou te dar aí 20 segundinhos para você chegar a uma resposta. Erra não, cara. Não erra não. Tá fácil. Esse tipo de questão é a questão que pega o aluno que é muito autoconfiante. É aquela aluno que fala, não, tá muito fácil, tá muito simples. Aí quando ele vai para a parada do ônibus, depois de fazer a prova, ele encontra os colegas e fala, rapaz, aquela questão tava tão simples, foi a letra tal. Não foi fulano. Aí o outro faz, foi. Aí vai a vez desse cara autoconfiante, que pensou que era uma pegadinha. Aí, e aí fulano, e tua resposta? Peraí que lá vem meu ônibus. Ele vai embora porque ele não acreditou. Tá? E aí, chegou à conclusão? Qual foi a sua resposta? Hein, Pipão? Qual foi? Se você... Opa, perdão. Se você disse que foi a letra B, o Australopithecus do gênero Afarense, nossa amiga Luz, você acertou. Resposta para essa pergunta é a letra B. Tá certo? Ramapithecus, ele nem faz parte desse ramo, do ramo dos hominídeos a partir dos Australopithecus até o Homo sapiens sapiens, tá? Volto aqui pro tio. Voltou? Então, ó, fique esperto. Letra B foi a nossa resposta. Questão fácil, questão simples. Você vai encontrar esse tipo de questão na prova do Enem, na prova do SSA. Apesar de que eu acho o SSA muito mais complexo de se entender algumas questões. Mas eu adoro a prova do SSA. E meus alunos sabem disso. Tranquilão? Vamos fazer uma segunda questão? Vamos lá? Uma segunda? Por favor, corta para o slide. Cortou? Pronto. Então tem aí, ó. PUC, Rio Grande do Sul. A gente tem aí, ó. Responda esta questão com base nas teorias de Charles Darwin e na charge abaixo. Você conhece essa imagem, não conhece? Você já viu ela anteriormente aqui nessa aula, tá? A charge abaixo, que foi publicada por seus contemporâneos após o lançamento do livro A Origem das Espécies, lá no século XIX. Tranquilão? Quem está com o celular tirou print? Quem está em casa acompanhando, mais tarde já sabe. Vou rever a aula do tio Pimpão lá no YouTube. Você vai. Tranquilão? Então, ó, memorizou? Captou? Passei aí, ó. Em 1861, a sociedade não aceitou a proposta de Darwin. A proposta a qual sugeria que? Dois pontos. Com base, ele está perguntando a você, com base naquela imagem que você viu, com base no texto que você já acompanhou, tá certo? Os homens seriam mais evoluídos do que os macacos? Não, ainda não. Os homens e os macacos possuiriam um ancestral comum? Bem, até aí tá tranquilo, mas vamos ver as outras. Letra C. Os macacos poderiam vir a ser homens ao longo da evolução? Estranho, né? Letra D. Os macacos derivariam de hominídeos? Por favor. Calma. E os macacos atuais seriam descendentes de homens? Cara, é uma mais absurda do que a outra, né? Então, vou te dar aí mais alguns segundinhos para você responder. Essa é fácil, tá? Essa também é muito fácil. Então, a teoria que a sociedade não aceitou, a teoria darwiniana que a sociedade inglesa rejeitou, foi a teoria dos homens e dos primatas, dos macacos principalmente, possuírem um ancestral comum. Então, nossa resposta é a letra B de bola. Tranquilo? Volta aqui pro tio. Tem pergunta, gente? Tem? Tem perguntas? Deixa eu ver aqui quais são as perguntinhas que nós temos. Opa, voltou? Eu acho que ainda está nos slides. Ah! As perguntas hoje
professor. Opa! Nossa! Pergunta número 1. Existem hipóteses em que o homem surgiu na África. Já explicamos isso aqui, já expliquei isso de forma bem rápida. Como o homem chegou aos outros continentes? Sobre Morelândia. Tá? Veja bem, existem várias teorias. A principal é que durante o último período de glaciação, e antes disso, inclusive, o homem, principalmente o Homo erectus, já teria migrado da África para a Ásia, depois para a Europa e a África, depois para a Ásia. Com o passar do tempo e o processo evolutivo, as outras espécies surgiram e ocuparam o que hoje é a Europa e se deslocaram para as regiões da atual Oceania. Depois de ocupar a Oceania, a teoria mais aceita atualmente diz que os homens migraram lá pela região da Sibéria. Havia uma ponte unindo a região que hoje é a Ásia ao continente americano, numa região chamada de Estreito de Bering. Através de migrações, provavelmente caçando animais, o homem teria migrado dessas regiões e ocupado o continente americano. Tá? Existem outras teorias, como, por exemplo, a teoria de que o homem teria vindo, migrando de uma ilha a outra no continente da Oceania, e com isso veio parar no continente americano. Mas hoje a teoria mais aceita é a teoria migratória do Estreito de Bering. Tá certo? Vamos para outra? Essa crença mitológica ainda está presente em algum lugar do mundo ou até mesmo no Brasil? Gostei da pergunta. Tá? Em vários cantos do mundo. Inclusive, em países como, por exemplo, os Estados Unidos, alguns estados proíbem o ensino da teoria evolucionista. A visão, a ciência não vem para abalar a fé de ninguém. Ela vem apenas da outra possibilidade. A fé é do sujeito. Então, que ele a preserve e que essa fé faça dele sempre alguém melhor. No Brasil, ela é muito forte porque, em número de pessoas declaradamente religiosas, o Brasil está em primeiro lugar no nosso planeta. Tá bem? Mas existe essa teoria, essa visão mito-religiosa em vários países. Tá? Gostei da pergunta. Show de bola. Sou de Petrolina e queria que me explicasse mais sobre o criacionismo. No caso, na teoria criacionista, teríamos várias explicações em uma mesma teoria, como a teoria judaico-cristã e grega. Essa foi a primeira parte da nossa aula, gatinha. Ou gatinho, não sei quem foi, porque não veio o nome. Então, vê só, você de Petrolina. Isso foi a primeira parte da nossa aula. Vários povos buscaram explicar o surgimento e a origem do homem no planeta. Tá? Eu hoje trouxe para vocês a questão da mitologia grega, a questão da mitologia chinesa. Mas existe, inclusive, uma das teorias mais maravilhosas, que é a teoria dos nossos indígenas. A teoria de que o mundo teria sido criado, assim como os seres humanos, através da força e da vontade do Deus Tupã. Convido, inclusive, você a conhecer. Eu vou deixar para esse aviso para a terceira aula. Tá bem? Tá tranquilo? Que a gente fecha. Fera! Com isso, encerramos nossa aula do primeiro ano do ensino médio. Desculpe se fui muito rápido ou se não aprofundei muito, mas é o que o tempo e o momento nos permite. Consulta teu livro, consulta teu professor e daqui a pouco a gente se encontra novamente. Só que dessa vez é o segundo ano. Tá certo? Muito obrigado e até daqui a pouco. Um abraço, Pimpona.